poder estar apresentando para a comunidade de Foz do Iguaçu, para toda a parte de os nossos visitantes, o público regional que nós temos aqui, num raio de 400, 500 quilômetros, que é o nosso público mais forte, que visita o resort com frequência. Então, já é o terceiro ano que a gente faz essa festa das Luzes Encantadas. Então, portanto, eu acho que é mais um momento da gente apresentar para o público que visita essa cidade maravilhosa. Foz do Iguaçu está se tornando cada vez mais importante, na minha maneira de pensar, e no cenário nacional, hoje ela está se destacando cada vez mais na parte de evento, na parte de passeios. O que você pensar em fazer, Foz do Iguaçu é o melhor lugar para você estar, com certeza. Natal das Luzes Encantadas aqui do Recanto Cataratas abre oficialmente aqui o nosso Natal de Foz do Iguaçu. É um evento que vem para somar, que vem para envolver a nossa hotelaria, envolver o turismo com essa magia do Natal. Então, o Natal das Luzes Encantadas aqui do Recanto Cataratas abre o Natal de Foz do Iguaçu. É um evento que envolve a nossa hotelaria, que envolve o turismo. Ele vem a se somar com o Natal da nossa cidade. Então, é uma iniciativa muito bem-vinda. Todo o grupo Recanto Cataratas aqui está de parabéns por essa iniciativa de fazer esse evento, de trazer a magia do Natal para dentro da hotelaria de Foz do Iguaçu. Esse é mais um produto de sucesso que Foz do Iguaçu emplaca no mercado. E Foz tem muito a agradecer ao grupo do Hotel Recanto por investir no incentivo dessa data tão importante que é o Natal, para transformá-la em mais um produto para Foz do Iguaçu. Nós já tínhamos o Réveillon, que é um Réveillon consagrado, e acho que o Recanto está no caminho certo, investindo no apelo da paz, da harmonia, da família, de ter uma oportunidade de passar o Natal numa terra encantada como é Foz do Iguaçu e num local mágico como é o Hotel Recanto. Um Natal muito especial, que você aproveite cada momento deste Natal, a sua reflexão, cada um no seu coração, se puder, perdoe, caso tenha tido alguma coisa, alguma desavença com algum familiar, tudo isso é normal, mas é importante que você perdoe, mas perdoe com o coração, perdoe com a alma, você terá um ano muito melhor, os seus dias serão muito melhores, e em todos os momentos, bem-vindo Papai Noel! Recanto Cataratas, Termas e Resort apresenta Natal das Luzes Encantadas. Música, dança, diversão e a ilustre presença do Papai Noel e seus ajudantes. Com uma decoração temática especial, magia e encanto em uma noite emocionante para ficar guardada na memória. Assista o Natal das Luzes Encantadas e divirta-se em um dos melhores resortes para a família da América do Sul.
recantocataratas.com.